presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater sobre a importância dos profissionais fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais para a saúde pública. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento e a discussão e a votação das proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater sobre a importância dos profissionais fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais para a saúde pública. Como presidenta, eu convido para tomar assento à mesa os seguintes e as seguintes convidadas. Presidente do Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional da 4 Região, Anderson Luiz Coelho. Convido também Raquel de Carvalho Ferreira, professora e fisioterapeuta docente de ciências da reabilitação. Convidamos o coordenador-geral da Associação Mineira de Fisioterapia, Maxuel de Moraes Silva. Convidamos também. Daniela Silva Magalhães, fisioterapeuta atuante na atenção primária e mestranda em ciência da reabilitação na UFMG. Convidamos também Maiara Gomes de Freitas, terapeuta ocupacional e reguladora municipal da Rede de Cuidados à Pessoa com Deficiência do SUS. Convidando, representando a Secretaria de Estado de Saúde, Renata Cardoso Ferreira Vaz, coordenadora de atenção à saúde da, da pessoa com deficiência e fisioterapeuta. Gente, nosso auditório que hoje está repleto de. Novos fisioterapeutas, futuros fisioterapeutas e fisioterapeutas, futuros terapeutas ocupacionais terapeutas ocupacionais. Então eu quero convidar aqui um representante, uma representante dos estudantes aqui presentes. Eu convido Ana Bonção Vaz, da Faculdade de Ciências Médicas. Cadê Ana? convidar também para compor conosco aqui a professora Simone da UF Coordenadora do Colegiado de Terapia Ocupacional. Desculpe, professora, que eu vou receber sua nominata aqui. Seja muito bem-vinda. Pois bem, gente, eu quero muito agradecer a presença de todos aqui conosco é, antecipar as informações essa nossa audiência ela está sendo transmitida ao vivo pela TV Assembleia então quem quiser avisar para os colegas para os amigos os familiares né que nós estamos é, disponíveis aí também na, na TV Assembleia no canal aberto vocês podem ficar à vontade para comunicar é uma alegria muito grande receber cada um de vocês aqui nesse espaço que é o espaço do Parlamento Mineiro que é a casa de cada um de nós e por onde a gente trabalha a fiscalização das políticas públicas o fomento a fiscalização das ações do governo do nosso orçamento público e onde também a gente dedica boa parte da nossa atuação para escutar a nossa população e através desse Dessa escuta, identificar os melhores caminhos para atender cada vez mais e melhor a nossa população. Então, esse é um espaço de todos vocês. Eu fico muito feliz quando a gente tem a casa cheia. Eu estava aqui é, comentando com a nossa equipe de gabinete: falando, oh, que bom problema nós tivemos hoje, né ter que mudar de, de espaço físico, atrasar um pouquinho a reunião para melhor acomodar os nossos convidados as nossas convidadas. Isso é motivo de muita alegria para a gente. Ter? A casa do povo, cheia né, de pessoas comprometidas e a fim de discutir boas políticas. Eu quero aqui também é, fazer um agradecimento especial para a minha equipe do gabinete, para toda a equipe técnica aqui da casa, é, né, todos os servidores que estão aqui nos acompanhando, porque nós tivemos que fazer uma, uma alteração no nosso espaço, isso mexe um pouco com as estruturas de organização da casa. Então, agradecer todas as equipes envolvidas e também agradecer. A Comissão de Meio Ambiente, na pessoa do meu colega deputado Celíndez Sintrossel, que cedeu esse espaço para que a gente pudesse estar aqui, porque haveria uma outra audiência marcada nesse mesmo espaço aqui, para começar daqui a um pouquinho. Então, nós invertemos o espaço. Quero aqui agradecer a todos que tiveram essa sensibilidade e nos permitir acomodar melhor vocês. É uma alegria a gente ver esse auditório cheio de profissionais, mas, sobretudo, de jovens estudantes para debater um tema que considero importante. 13 de outubro agora é dia nacional do fisioterapeuta e do terapeuta ocupacional. Nesse mês comemorativo é um momento histórico, simbólico, realizar essa audiência pública para tratar a importância desses profissionais e desses profissionais para a saúde, mas em especial para a saúde pública de Minas Gerais e do Brasil. A inclusão dos profissionais de fisioterapia e terapeuta ocupacional na estratégia de saúde da família é muito recente, aconteceu em 2021. Precisamos ampliar o debate sobre a relevância dessas categorias, compostas amplamente por maioria de mulheres, para sua devida valorização e reconhecimento além da sua importância na garantia da, saúde, da atenção integral na saúde da nossa população. Elas também estiveram na linha de frente do combate ao coronavírus, salvando inúmeras vidas. E, gente, naquele momento do enfrentamento à pandemia, muitas vezes, através de muitas pessoas, né, usuários do SUS e pessoas comuns aí na nossa sociedade, foi quando a nossa população conheceu e compreendeu com maior é, destaque a importância da atuação dos fisioterapeutas e também dos terapeutas ocupacionais. Porque, né, às vezes, as pessoas pensam que o profissional da fisioterapia vai mexer apenas com os membros inferiores ou, né, ou superiores, com as pernas, com os braços, com a coluna, e não. Né, naquele processo é, extenuante. Das questões da respiração, ficou ali também revelada a importância dos fisioterapeutas nessa parte também respiratória. Então, a gente guarda essa memória e a gente precisa falar sobre isso, porque cada vez mais que a nossa sociedade, que as pessoas conseguem compreender a importância dos profissionais, a gente avança para um melhor atendimento na saúde pública. Sabemos que nós, mulheres, temos. Duplas, triplas, quádruplas jornadas de trabalho. Muitas vezes recaem sobre nós os cuidados com os filhos, com a família, com os idosos e o trabalho doméstico. Por causa do machismo, que infelizmente ainda prevalece na nossa sociedade, precisamos nos esforçar sempre mais para demonstrar a nossa competência. E eu vou fazer um destaque aqui. Todas as nossas convidadas mulheres que foram chamadas aqui foram ovacionadas. Né, um aplauso diferente, carinhoso, né, o que mostra o quanto nós interferimos também em quaisquer espaços por onde estamos. Por isso é sempre muito relevante que façamos um recorte e coloquemos a questão das mulheres no centro dos debates. Esse é um dos objetivos da nossa Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher. Eu queria destacar também que o nosso mandato, que o meu mandato, inclusive, mandato reeleito na última eleição. É um mandato comprometido na defesa das categorias profissionais. Eu e o Anderson compomos um grupo. A gente batizou o grupo, né, o Geru, que é o nosso coordenador lá, como COP, que é um grupo que organiza e que reúne todos os conselhos profissionais. E nós fizemos isso quando nós passávamos aqui no Brasil uma grande é, crise e um grande enfrentamento aos conselhos profissionais e às ordens profissionais, que foi o enfrentamento e a discussão da PEC 108, que se deu inclusive no mesmo ano de 2021. Essa PEC ameaçava o Brasil. Ameaçava o Brasil porque a não permitir ou a desautorizar a ação dos conselhos profissionais das ordens profissionais, ele atenta com a garantia do trabalho e da oferta de serviços qualificados que o Brasil deve ter. Então, dizer que não é, é flexibilizar o papel fiscalizatório dos conselhos é dizer que qualquer um que qualquer uma pode, de repente, né, tirar da cachola os conhecimentos de um fisioterapeuta, de um terapeuta ocupacional e sair atendendo por aí, porque o conselho não teria essa é, capacidade ou não manteria a sua. O seu papel de fiscalização. Então, nós fizemos um enfrentamento grande, reunindo todos os conselhos profissionais. Eu também estou inscrita no conselho profissional. O meu conselho é o Conselho de Serviço Social, eu sou assistente social. E, neste encontro, a gente conseguiu mobilizar Minas Gerais, mobilizar o Brasil, mobilizar o Congresso Nacional e retirar essa PEC de pauta, né? garantindo, assim, a manutenção, e digo até a soberania do nosso país. Porque ao não termos esse controle, qualquer pessoa formada em qualquer lugar do mundo poderia vir exercer aqui a profissão que vocês estão aí. Conversei com um colega aqui, está no décimo período né, de fisioterapia, poderia vir aqui exercer a função que vocês estão aí debuçados nos estudos há anos. Então, a gente tem esse compromisso com as categorias profissionais, é de minha autoria a lei estadual que incentiva e reconhece a profissão dos cuidadores e cuidadoras de idosos, essa é a lei 23.791 de 2021, é também de minha é, autoria, inclusive foi aprovado, hoje, é, foi aprovado essa semana aqui no plenário da casa em primeiro turno, um projeto de lei que é o projeto 2.544 que institui a política estadual de estímulo à atividade do podólogo e também nós protocolamos aqui na casa estamos acompanhando a tramitação do projeto de lei 1.042/2023 que institui a política estadual de incentivo ao farmacêutico no âmbito das redes de atenção à saúde do Farmácia de Minas então, nós temos esse compromisso com, é, com as profissões, especialmente com os profissionais da saúde, do cuidado. A nossa Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher recebe muita demanda de mães, de familiares, é, de pessoas com deficiência, que precisam desta atenção. E a nossa comissão e o meu mandato não se furtam a fazer esse debate. Por fim, eu queria dizer que esse é um espaço para a gente poder ouvir. É um espaço para que vocês possam trazer as demandas, mostrar a importância da atuação de vocês. Nós vamos também pleitear uma maior abertura é, do mercado e dos campos de atuação para que vocês possam levar cada vez mais conhecimento e atendimento para a nossa população. Eu quero aqui destacar é, a atuação, e vou fazer aqui na pessoa da, da Renata, né? coordenadora da Atenção. Renata, e também a. Todas elas aqui. <laughs> um destaque aqui para os profissionais da terapia ocupacional, né? Nossa comissão e o meu mandato, de forma especial, se debruça muito sobre é, as políticas públicas e também as dinâmicas de atendimento às pessoas com transtorno do espectro autista. Estou te procurando aqui, <laughs> Maiara, Tô olhando para lá, para cá. A Maiara aqui, que né, tem uma. Uma caminhada aí mais presente nessa ponta. As pessoas com TEA, com transtorno do espectro autista, são pessoas que precisam muito, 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 muito do terapeuta ocupacional. Então, a gente discutir aqui também, a gente está trazendo essa parcela da população que, inclusive, cresce. Né? A gente tem recebido cada vez mais demandas de mães com crianças que estão sendo diagnosticadas, e muitas vezes as famílias elas perdem aquele tempo inicial de fazer o investimento e de colocar as suas crianças nas suas terapias ocupacionais, o que é, gente, decisivo. Para que as pessoas com transtornos do espectro autista possam estar né, conosco na sociedade, terem ali é, o seu desenvolvimento dentro do seu ritmo, cada um tem o seu. E eu falo isso, é, Maiara, de experiência própria, né, do atendimento que eu faço com uma das minhas crianças. Eu tenho três filhos, e o Antônio demanda esse atendimento. Eu sou muito bem atendida por uma colega sua, né, a Solange, que é, tem mostrado na prática o quanto terapeutas ocupacionais fazem diferença para as crianças com autismo. Estou muito feliz em recebê-la aqui, porque eu sei que daqui a gente pode, inclusive, fomentar mais e garantir, gente, que as famílias tenham acesso. Direito todos nós temos, que já está, inclusive, na nossa Constituição. Mas ter acesso às políticas públicas é uma diferença muito grande. E eu trabalho para que o acesso seja garantido a cada um e a cada um de nós. Então, obrigada pela, pela presença. Eu vou passar a palavra para os nossos convidados. Eu quero ouvir bastante. Quero que vocês possam também fazer todas as manifestações. Tem aqui representantes da Secretaria de Saúde. Eu queria também compartilhar com vocês que o Crefito me encaminhou uma correspondência em setembro essa correspondência aqui solicitando a abertura de cursos de graduação de terapia ocupacional pela Universidade Federal do Estado, pela UENG. E aí, Anderson, eu já aproveito aqui. Para o público também informar que nós estamos tomando as providências, já encaminhamos o ofício diretamente para a reitora da UENG, fizemos aqui também é, um requerimento, que é um documento regimental aqui da casa, pedindo essa atenção, e a gente vai seguir aqui acompanhando para que a Universidade do Estado, então, possa trazer para a gente a novidade desse curso, que eu tenho certeza que vai ser um diferencial para Minas Gerais. Estamos tá? juntos. Bom, nós vamos fazer a nossa dinâmica aqui da audiência. Os nossos convidados e convidadas que estão à mesa, todos eles farão uso da palavra por um tempo de cinco minutos, tá? Para a gente poder ir se organizando aqui. E todas as pessoas que estão aqui presentes podem participar também. Após a apresentação dos nossos convidados que compõem a mesa, a gente abre a palavra para que vocês também possam trazer percepções, pontos de vista, ponderações que queiram fazer. Então, a equipe. Aqui da casa, vai passar para vocês o formulário. Quem quiser fazer uso da palavra, é só preencher o formulário que a gente vai organizar após a exposição da mesa, tá? A gente pode ouvir quem quiser falar, tá bom? Tem microfones aqui nesse espaço, então na hora da fala, é só organizar aqui para poder falar, tá bom? Eu quero ouvir vocês também, tá? de estudantes, sempre é muito importante. Então, para começar aqui a nossa mesa, eu quero convidar. O Anderson Luiz Coelho, que é presidente do Conselho Regional de Fisioterapia e Terapia Ocupacional da 4a Região, CREFito 4MG, para suas contribuições, Anderson. Bom, primeiramente é, agradecer a você, deputada Ana Paula Siqueira, por toda a parceria, né, em todas as atividades é, conselhais, não só juntamente ao CREFito 4, mas com os Conselhos de Minas. A sua atuação ela tem realmente é, feito a diferença para que o nosso trabalho fique menos árduo né te divida um pouco o fardo é, a todos os presentes nessa mesa né que aceitaram o convite para estar tá falando um pouco sobre as profissões é, coordenadores de cursos professores né, de diversas instituições né, orgulho ver aqui a minha coordenadora das ciências médicas os alunos né mas temos aqui Anguera, Newton Paiva, UFMG, temos várias instituições aqui presentes. É, afinal de contas, esse é um momento importante. Por mais singelo que seja, a gente ter um espaço na Assembleia Legislativa de Minas Gerais para a gente poder estar pautando a importância da terapia ocupacional e da fisioterapia nas políticas de saúde pública, isso nos oportuniza sensibilizar parlamentares e toda a sociedade que nos assiste sobre o papel desses profissionais que tem uma trajetória em termos de história não muito longa, mas de muitas conquistas, muitos avanços e já mostrou para que veio, É né, um fazer que iniciou desde a Primeira Guerra, depois da Segunda Guerra Mundial, é, institucionalizou-se no mundo, no Brasil, o consulto um de poliomielite, em cada crise sanitária de importância internacional, a fisioterapia, a terapia ocupacional, ela é, mostra seu papel, seja num evento olímpico, seja num desastre, catástrofe, sempre eles estão lá. Como você mesmo citou, deputada, na pandemia da COVID-19 podemos observar e, e a população conheceu a importância dos fisioterapeutas, por exemplo, é, na parte respiratória. Né? Quando todo mundo fala, alguém está respirando por ventilador, quem está por trás, modulando esse aparelho é um fisioterapeuta e a gente viu que ao desmobilizar os leitos das UTIs, é, algumas é, perderam a assistência fisioterapêutica 24 horas. Nós tivemos recentemente, aprovado por essa casa, sancionado pelo governador, uma recomendação em lei para que as UTIs tenham 24 horas de assistência fisioterapêutica, mas 47% dos hospitais ainda não cobrem 24 horas de... É, suas UTIs. e a gente tem até cientificamente isso demonstrado que é, a trajetória desses pacientes numa unidade de terapia intensiva quando se tem é, uma cobertura assistencial 24 horas ela reduz até 40% o número de óbitos diminui então é, não é uma questão de custo-benefício mas de custo-efetividade que esses gestores hospitalares gestores públicos precisam sensibilizar nós vamos ter uma sequência aí de eh, apresentações sobre fisioterapia, terapia ocupacional na atenção primária em saúde e ao mesmo tempo a gente sabe que essas eh, eh, as políticas elas existem, né? Como você diz, trabalhei intensamente eh, no Congresso Nacional para que a gente pudesse incluir fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais nas equipes de estratégia de saúde da família e a gente ainda não tem suficiência é, Nestas equipes. Então, falta valorização, uma profissão em que é, 87% dos fisioterapeutas são mulheres, 92% das terapeutas ocupacionais são mulheres. Né? Hoje nós temos uma expansão muito grande de cursos de fisioterapia, uma precarização, por outro lado, um outro ofício que eu mandei também para todos os gabinetes aqui da casa, pedindo apoio junto ao Ministério da Educação, para que a gente. É, crie estratégias é, mais firmes em relação à qualidade desses cursos já tive em reunião com o Ministério da Educação é, e nos deixou muito claro que a gente precisa desse apoio parlamentar uma vez que é, a fisioterapia e a terapia ocupacional elas não têm seus representantes então, nós precisamos de simpatizantes como você né para que é, nos apoie nesse sentido né? então acho que é, a fisioterapia vem crescendo uma luta diária uma expansão de cursos em termos de ciência, né, ao longo desses 54 anos de regulamentação que completaremos no próximo dia 13 de outubro, é, ela hoje tem uma prática baseada em evidência científica respeitada mundialmente. A produção de, do Brasil, ela é considerada, está um, né, entre as cinco melhores do mundo. A gente tem uma, um dos maiores periódicos é, de fisioterapia do mundo, é, de saúde, inclusive, bem classificado programas de pós-graduação Instituto Senso produzindo ciência e conseguindo entregar resolutividade na ponta. Então a gente precisa sim é, desta sensibilidade dos parlamentares, do executivo, para que tenha valorização salarial, para que tenha valorização de é, acesso, como você muito bem disse, A gente precisa de garantir o acesso. Só para terminar, é, agradeço imensamente é, a presença de todos, né? E, desde já, né, com essa alteração, eu estou tentando modificar uma agenda, mas não consigo. Mas, é, hoje, eu ainda tenho reunião com o presidente do Congresso Nacional, com o presidente da Câmara, é, e tenho algumas agendas, inclusive, né, é, é fora de Brasília, porque é um mês e um momento em que a gente precisa de garantir é, que o mundo político olhe para a fisioterapia e para a terapia ocupacional é, e dê a ela, não só... Tapinha nas costas, não, né, é, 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 homenagens, mas que dê o valor que esses profissionais precisam. Muito obrigado. Muito obrigada. Anderson, você fica à vontade para né, fazer aí as correrias. A gente precisa sim que você esteja é, né, à frente desses processos, porque é com diálogo, é com sensibilização que a gente avança e termos aí de fato é, parcerias ampliadas em várias esferas da política isso faz toda a diferença para que a gente chegue em resultados objetivos então obrigada e o Anderson traz né gente um dado aqui é, que nos preocupa nos convoca também a intensificar a nossa intensificar a nossa fiscalização de algo que foi conquistado aqui no Estado de Minas Gerais que é a permanência é, dos fisioterapeutas nas UTIs e que infelizmente nem 50%, por cento né 47%, aliás, é, 53% faz, 47% ainda não faz. Então, é a gente trabalhar para que as UTIs estejam com os profissionais 24 horas é, por dia. Obrigada, viu, Anderson. Agora, nós vamos convidar a Raquel de Carvalho Ferreira, professora e fisioterapeuta, docente de ciência da reabilitação. É, olá, pessoal. Bom dia. É, fico muito feliz né, de estar compondo a mesa aqui. Fico feliz também pela presença dos meus alunos, né, tanto do primeiro período, que estão bem no início da faculdade, é importante vocês estarem aqui, quanto dos meus alunos do nono e décimo período. Né, então, é muito importante a presença de vocês né, dentro da Assembleia, que é a casa de vocês também, como a deputada falou. Né. Então, eu fui convidada para falar um pouco sobre a trajetória. Né, como eu sou professora e fisioterapeuta, a trajetória do nosso curso, como o professor Anderson falou, né, a nossa regulamentação ela é muito recente, né, temos 54 anos de regulamentação, e aí a partir disso é que temos aí o ensino superior. Né. É, em 83 a gente teve o Conselho Federal de Educação trazendo aí a formatação com quatro anos, né, então depois de quase 14 anos é que a gente teve essa regulamentação né com currículo básico, é, a partir dos anos 90 que a gente teve a regulamentação do SUS também, né? A gente teve um crescimento da nossa profissão, da fisioterapia, mas ainda também no âmbito muito técnico, né? E mais recentemente, a partir de 2002, é que houve a elaboração de diretrizes, né, mais voltadas para esse âmbito de atenção como um todo dos nossos pacientes, né, tanto no âmbito individual como no coletivo, que aí as nossas colegas poderão falar aí também na atenção primária, que é super importante. Nós temos que ter o nosso, né, o nosso olhar tanto individual assim como coletivo, assim como na saúde pública, como nós sabemos que é importantíssimo, tá? E também só para pautar aqui, né, em Minas Gerais, a primeira faculdade é, a ter o curso da fisioterapia foi é, as ciências médicas. Né? Depois nós viemos aí com a UFMG, a PUC, a UNBH. Né? Depois do Estado reconhecer algumas instituições é, particulares, tivemos criação de outros cursos em instituições particulares também. Né? E, atualmente, na fisioterapia, em Minas Gerais, a gente tem mais de 100 cursos. E é importante, que o professor Anderson falou, é, a gente está voltado para a qualidade desses cursos, que é muito importante, porque vai levar a formação dos nossos profissionais, né, futuros profissionais que vocês aí né, serão. Então, precisa realmente pautar e ter uma fiscalização, justamente para a qualidade desses nossos cursos, tá? Falando um pouco da terapia ocupacional, como vocês já haviam falado, né, a gente na, em Minas só temos realmente duas instituições que é a Universidade Federal de Minas Gerais, né, e a Universidade Federal do Triângulo Mineiro, né. Então é importante essa luta pela abertura de novos cursos também na terapia ocupacional. Estamos juntos nessa, né. Estamos na área da reabilitação, então também precisamos nessa luta aí, né, para a terapia ocupacional e como o professor Anderson falou também, a gente teve esse crescimento aí nas nossas especializações, né? Então, na nossa área mesmo. Eu tive a oportunidade de fazer o meu doutorado na Ciência de Habitação na UFMG e justamente na área que eu gosto, que é o Desenvolvimento Infantil. Então, assim, é o que eu passo também para os meus alunos, né? A gente nunca para de estudar, né, meninas? <laughs> a gente precisa dar continuidade na pós-graduação, seja ela na especialização, a gente nunca para de estudar, assim como também no mestrado e doutorado, tá? Então assim, eu fico muito feliz de compor, de estar falando aí para vocês, né? De vocês estarem aqui nessa casa aqui e fiquem abertos para fazer as perguntas também, né? Vocês podem indagar e perguntar, então fiquem à vontade como a deputada falou, tá? Muito obrigada, viu, gente? Muito obrigada, Raquel, trazendo aí para gente, né, a gente todo o histórico aqui da é, dos cursos, da regulamentação, uma luta né, é, no Brasil hoje por regulamentar profissões. Então é muito importante também trazer esse marco aí de 54 anos de regulamentação da profissão, o que dá aí uma consistência muito forte para a gente poder ampliar e pleitear a luta por né, cada vez mais escolas de qualidade para formar profissionais. Eu queria aqui, gente, é, dizer também que hoje, dia 5 de outubro, é um dia muito importante para todos nós, para a sociedade brasileira. Hoje completa 35 anos da promulgação da Constituição brasileira, a maior caboço legal que a gente tem, né? Onde foi feito ali no ano de 88 a divisão dos poderes, onde foi é, escrito na nossa carta constitucional, os direitos que cada um de nós tem, cada um de nós tem, também os deveres, né? Obrigações. E dentro dessa da nossa Constituição, tem lá um artigo que traz bem claro, né, Todos nós brasileiros temos direito à saúde, né? À saúde, à saúde pública. Então, quando a gente traz aqui para a Assembleia uma discussão de duas categorias profissionais ligadas à saúde, nós estamos querendo que seja e que as pessoas tenham acesso àquilo que está escrito neste importante documento que completa hoje 35 anos de idade. Né? O documento mais importante para todos nós. Nós também estamos num dia, né? um dia de mobilização. Eu queria aqui também agradecer, gente, destacar aqui a presença de três é, fisioterapeutas que estão lá também é, na estruturação administrativa do Crefito. Queria aqui, inclusive, pedir para que ficasse aqui conosco a Ana Lúcia Melo. Fica aqui, Ana, para todo mundo te ver. É, o Márcio Brandão. Cadê o Márcio? Está aqui também. Fica aqui que nós vamos fazer uma foto de vocês aqui. E também a Lívia Lazarotto, está ali no cantinho, né? É, são três queridas pessoas, amigas, militantes aí na atuação que se reuniram comigo lá no gabinete, né? Foi aonde nós é, construímos inicialmente a organização dessa audiência pública. Eu queria muito agradecer a vocês, né? Também pela confiança de lá me apresentar, me apresentar a atuação com a juventude, os desafios de lidar, né? Com os novos e futuros profissionais. Então, eu queria pedir para vocês uma salva de palmas para esse trio aí. Tem também, que eu estou conhecendo aqui agora o Hugo e o Eduardo. Chega aqui também para a gente fazer a foto. Vocês compõem também a mesma comissão do, do Crefito. Hoje eu estou conhecendo eles aqui mais pessoalmente. Faz o um registro lá para a gente, gente. Mas queria agradecer, tá? E dizer que o meu mandato está à disposição para a gente poder ampliar cada vez mais o debate das profissões aqui na Assembleia e em qualquer lugar por onde a gente estiver. Tá bom? Obrigada. Agora nós vamos ouvir o coordenador geral da Associação Mineira de Fisioterapia, Maxwell de Moraes Silva. Bom dia, bom dia a todos. Bom, isso daqui é, é muito lindo. É, é um momento histórico para a fisioterapia mineira. É, eu cumprimento aos meus pares na mesa, é excelentíssima deputada, muito obrigada por este por este dia. É, é muito importante nós debatermos ah, o princípio do associativismo. É, durante muito tempo a, a fisioterapia ela permeou e foi fundamentada por esses princípios. A Associação Mineira de Fisioterapeutas ela foi fundada e teve seu início ah, de suas atividades em 1968 e o Decreto-Lei é de 69. Então, é, Minas Gerais teve um papel fundamental. Eu costumo dizer que Minas Gerais foi um dos primórdios da fisioterapia mineira no Brasil. E o movimento associativista ele foi sensacional e foi fundamental para fazer com que o decreto-lei ele fosse é, decretado e, principalmente, a faculdade de ciências médicas tem uma, uma parte fundamental nisso dentro da história de Minas Gerais. Bom, é notório que a importância da fisioterapia ela transcende a capacidade de proporcionar ao indivíduo um retorno à sua independência funcional, a melhora da qualidade de vida e a promoção de saúde. Eu queria perguntar para vocês se há alguma forma de imaginar hoje a sociedade sem um profissional fisioterapeuta. Acredito, né, unanimamente que não. E de fato, é... Há 54 anos desse decreto, é visível o nosso progresso científico, técnico e cultural. Como o Anderson disse, nós passamos por algumas crises sanitárias que ela elas sempre colocou à prova a nossa real importância. Né? E, em todas elas, nós nos fizemos presente. A última delas, por sinal e por estar na linha de frente, eu posso dizer que foi a que mais nos desgastou emocionalmente, fisicamente, mas, mais de uma vez, nós nos fizemos presente. Bom... Como disse, as associações no Brasil, elas cresceram da mesma forma, na mesma proporção que a própria profissão. E, hoje em dia, nós temos diversas associações é, representando cada especialidade da fisioterapia com o intuito de promover culturalmente, cientificamente, tecnicamente, a melhora da profissão. E, em especial, cito a Sobrafir, que é a Associação Brasileira de Fisioterapia Cardio... Cardiovascular, Respiratória e Terapia Intensiva, é a maior associação de fisioterapia do mundo, é, na qual eu tenho orgulho de pertencer, e nós fazemos presentes. Mas nada disso é, resume e nada disso é tão simples que a gente não possa ter algumas maneiras de cobrar, né? O nosso crescimento profissional. Como o Anderson disse e eu, como um atuante da fisioterapia em terapia intensiva defendo a ideia que o fisioterapeuta ele tem que permanecer 24 horas nas UTIs, ele tem que permanecer dentro das maternidades, ele tem que permanecer dentro das UPAs, assim como alguns estados, Rio de Janeiro, Piauí, Mato Grosso, Rondônia, já têm algumas leis que defendem o profissional e faz com que ele permaneça 24 horas dentro desses estabelecimentos. É notório, nós fazemos a diferença. O futuro da nossa profissão está aqui hoje. Ansiamos muito, ansiamos muito por essas políticas e o movimento, ele precisa ser feito, o movimento, ele precisa fazer barulho e nós estamos aqui para isso. Para finalizar minha fala, eu gostaria de citar um ex-presidente do Conselho Federal de Fisioterapia, o doutor Rui Galarte Menezes. Ele falava uma frase assim, é preciso ousar mudar o rumo da nossa história. Eu acredito que nós estamos conseguindo fazer isso aqui hoje a estrutura acadêmica ela precisa melhorar a estrutura profissional ela precisa melhorar e ela só irá melhorar com movimentos como esse muito obrigado e até mais obrigada Maxwell eu é, só fazer uma pequena ponderação aqui gente em outros estados a legislação obriga a permanência dos profissionais nas unidades de tratamento intensivo. Aqui no Estado de Minas Gerais, foi feita uma recomendação. Então, é recomendado. O projeto original apresentado aqui, inclusive com a participação ativa do CREFITO, recomendava a obrigatoriedade. Mas aí o governo do Estado de Minas Gerais, a maioria de vocês conhece, é um governo que não quer muito. É, né, em disposição com os empresários, não quer obrigar algo que é decisivo para a saúde das pessoas, fez então uma remodelagem, né, fez uma correção no projeto, colocando apenas uma recomendação. O que dá a esses 47% aqui que não estão cumprindo a, o argumento de que não são obrigados a fazer, são só recomendados. A gente defende a obrigatoriedade. Inclusive, eu estou pedindo aqui já que fruto da nossa audiência aqui é, seja feito um requerimento, né, cobrando a implementação da lei, que é a Lei 23.789, que é essa que nós estamos falando aqui. E vamos aqui também trabalhar com a consultoria alguma outra ação que nós possamos fazer para, de fato, tentar obrigar o Estado a garantir a permanência desses profissionais nas unidades de tratamento. É muito é, fácil você recomendar algo que depois o próprio governo não vai querer nem investigar nem verificar quem está cumprindo quem não está cumprindo é nosso papel de fiscalizar. E vocês contem com a gente aí também né, nessa força tarefa. Bom, vou passar a palavra agora para Daniela Silva Magalhães. Ela que é também fisioterapeuta, atuante na atenção primária e mestranda em Ciências da Reabilitação na UFMG. Obrigada. É, bom dia a todos. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, né, em prol da fisioterapia, da terapia ocupacional, particularmente é, para falar um pouco sobre a fisioterapia na atenção primária, que é um cenário que realmente me brilha os olhos, né, onde bate meu coração na fisioterapia, né. E o fisioterapeuta teve a inserção nesse cenário em 2008, junto com o NASF, né. Quem conhece o NASF aí e a atuação do NASF? Que bom, várias mãozinhas levantadas, né. Agradeço, inclusive, os meus alunos, colegas profissionais que estão todos aqui. É, o Nasf, né, que é o núcleo lá em 2008, né, núcleo de apoio à saúde da família, núcleo ampliado à saúde da família, e atenção básica. ou agora EMULT, né, é multi, né. É um núcleo que amplia, né, o cuidado em saúde das pessoas, amplia e potencializa, né, as ações em saúde na atenção primária. O fisioterapeuta lá no passado, né, nesse cenário ele era visto apenas com foco em reabilitação. Mas com toda a diversidade e complexidade que esse nível de atenção em saúde exige do profissional, né, o profissional ganhou, ele deve, né, ganhar um olhar para a gestão do cuidado, né, não somente para a questão da reabilitação. É, então, é, passa-se, né, a pensar muito mais além da recuperação funcional, né? Mas a gente também pensa na localidade, né, no que, que aquele território, no que, que aquela comunidade está precisando, o que, que aquelas famílias estão precisando. Então, o fisioterapeuta precisa né, desse olhar. E o fisioterapeuta na atenção primária né, é indiscutível a atuação forte né, nos atendimentos individuais, nas atividades coletivas, nos grupos operativos, né, em que se é, interpreta o que se precisa mais naquele momento e cria-se essas atividades coletivas. Nos atendimentos, a gente busca, né, é muito forte do Fisioterapeuta na atenção primária desenvolver o autocuidado e o autogerenciamento da pessoa. Né, o autocuidado apoiado, que também é uma tecnologia de ação. É, e, muito além disso, né, o Fisioterapeuta, no seu potencial de ação, com apoio de gestores locais, nos né, nossos gestores locais, com base na lógica do apoio matricial. Ele precisa exercer papéis de protagonista também nesses cenários, né? no cuidado à frente de demandas específicas que aquele território está apresentando. Então, como apenas um exemplo de tantas demandas que o Fisioterapeuta tem na atenção primária, a gente sabe né, que o manejo da dor crônica é algo que está hoje sendo é, apresentado como, uma, como um problema né, de saúde pública. E a dor lombar, por exemplo, que é uma condição que é extremamente comum nos atendimentos do fisioterapeuta, do médico, do enfermeiro na atenção primária, é uma condição que, pelo é, estudo da carga global de doenças, estima que em 2050, mais de 800 milhões de pessoas no mundo né, podem apresentar essa condição de dor lombar. Né? Quem já teve aí dor lombar, né? ou conhece alguém que tem? Então... É, a gente não precisa, não pode, né? A gestão local, a gestão do cuidado na atenção primária não pode ficar de fora disso aqui em Minas Gerais. Então a gente precisa, né? Ter um olhar para o fisioterapeuta nesse sentido. E hoje a gente já sabe que é, o tratamento fisioterapeuta nessas condições é amplamente estudado. O fisioterapeuta trabalha diante das diretrizes de prática clínica baseadas em evidências e a gente sabe da resolutividade do profissional numa condição, por exemplo, né, como a dor lombar. E a gente já tem estudos internacionais que mostram né, que o acesso precoce ao fisioterapeuta reduz a utilização é, dos serviços médicos de especialidades e a gente sabe dos impactos né, dessas condições crônicas nas filas de espera, nas solicitações dos exames de imagem, nas especialidades médicas. Então, isso é indiscutível. O fisioterapeuta precisa fazer parte disso. Né? Além disso, né, o fisioterapeuta é, tem uma chave fundamental na educação permanente, tanto dos profissionais quanto dos, é, do local, do território, das instituições que estão ali vinculadas naquele território que o fisioterapeuta trabalha. E junto também aos distritos e às as, as próprias UBS, criando documentos, criando é, instrumentos que orientam o trabalho dos profissionais da PS, não só do Fisioterapeuta. Então, a gente tem todo esse potencial, muito além de só um atendimento né, de um olhar de reabilitação. É, e a gente pode também usufruir né, do apoio de outros pontos da rede de atenção e saúde, né, o Fisioterapeuta da Atenção Primária muita demanda, né? então a gente precisa do apoio das gestões para que a gente consiga articular quando a gente tem a necessidade dos, dos apoios dos, dos outros níveis de atenção e saúde do nível secundário, do nível terciário né? então só para finalizar o fisioterapeuta muito além do olhar da reabilitação muito além do olhar na UBS né? o fisioterapeuta nas casas das famílias o fisioterapeuta na escola o fisioterapeuta na educação o fisioterapeuta está nas instituições de longa permanência, nos instrumentos sociais, na cultura, no lazer, na gestão do cuidado do território, nos processos de trabalho local e na gestão de vidas e saúde. O fisioterapeuta na atenção primária é fundamental, com toda essa complexidade, né? é, E ele precisa ser reconhecido e valorizado. Muito obrigada. Muito bom, Daniela. É, a fala que mostra né, a amplitude dessa atuação. E um detalhe importante aqui que ela falou, gente, é que a atuação é, efetiva e ampliada de vocês vai, inclusive, pode, inclusive, acarretar em baratear o custo da saúde pública. Né? Porque prevenção é muito mais barato do que remediar. Então, diminui aí necessidade de exames, né? inclusive. Talvez até de outras internações que podem ser evitadas com a atuação de vocês. Obrigada, viu? Nós vamos ouvir agora a Mayara Gomes de Freitas, terapeuta ocupacional e reguladora municipal da Rede de Cuidados à Pessoa com Deficiência do SUS. Bom dia, gente. Excelentíssima senhora deputada, é um prazer estar aqui, viu? É, trabalhadores dessa casa, obrigada pelo trabalho de vocês aqui. De mais presentes. É, eu quero começar, gente, trazendo um contexto, falando um pouco da atuação do terapeuta profissional na, na atenção primária. Além de eu trabalhar na regulação da rede de cuidados da pessoa com deficiência, eu também atuo na atenção primária. E quando a gente pensa em atenção primária, a saúde, o que, que vem na nossa cabeça? Vamos pensar. O que, que vem? O postinho, postinho de saúde, é isso que vem. É um cuidado no território. Né? É, é um cuidado em saúde ali no território, numa determinada população. Né? Quando a gente pensa isso, é, eu gostaria de trazer uma reflexão nessa área que abrange o, o postinho, né? o, a, a UBS. Né? O que, quem são essas pessoas que moram lá? O que, que tem naquele território? Né? Qual a característica daquela população? Né? Quando a gente pensa, são crianças, é, é predominantemente criança aquela população? São trabalhadores? São idosos? Né? Tem muita situação de vulnerabilidade? Quais as potências daquele território? Quais as vulnerabilidades daquele território? É tão importante a gente pensar nisso? Né? Isso traz a característica de, do funcionamento da dinâmica daquele território. Ah, quando a gente pensa isso, como que eu penso na terapia ocupacional? Vamos trazer aqui uma reflexão. O que que nos ocupa? Né? Pensa aí. Hoje quando você acordou, o que que você fez? Você escovou o dente, você foi ao banheiro, você trocou de roupa, né? Você pegou um ônibus, você dirigiu o carro, você vai para a escola, é, você vai trabalhar, né? O nosso fazer. Então vamos pensar lá naquele território da UBS. O que ocupa aquelas pessoas? Né? Agora vamos pensar aqui é, no nosso contexto de vida. Tem uma terapeuta ocupacional, uma colega brilhante que eu adoro, que é a Cecília Xavier, e ela fala para a gente dos projetos de vida, o nosso equilíbrio, né? as nossas saúdes saúde física, mental, intelectual, social, no trabalho, né? Então, quando a gente pensa nisso e a gente traz o que eu estou falando aqui para vocês da atuação no nosso território, né? Do nosso fazer ali, como que a gente vive, quem são aquelas pessoas? A partir disso, a gente que consegue estruturar lá na UBS no nosso postinho como eu devo cuidar dessa população? O que, que eu vou fazer? O que, que essa população precisa para promover saúde, para a gente prevenir adoecimento e para a gente promover a reabilitação. Eu só consigo fazer isso se eu consigo identificar quem são essas pessoas, o que é significativo para a vida delas. Né? Eu tenho naquele território. É Várias pessoas com deficiência, né? LGBTQIAP, quem são essas pessoas? São trabalhadores. Né? A partir disso eu consigo estruturar. Quando a gente pensa na terapia ocupacional e a gente pensa em trazer esse equilíbrio né, na, na, no nosso fazer humano, a gente sabe que, vamos pensar aqui na prevenção e promoção de saúde, né, gente? O que, que pode. É, interferir na minha ocupação. Né? Um acometimento físico, né? eu tive um AVC, um Parkinson, eu tenho uma deficiência né? que, que, de alguma forma, traz uma intercorrência no meu fazer, né? tira um pouco a minha autonomia, minha independência. Né? É ali que entra o terapeuta ocupacional. Quando a gente pensa nisso, é eu falo assim, na saúde e na doença. Não tem como a gente pensar uma atenção primária sem a presença de um terapeuta ocupacional. Né? Eu posso não estar ali com uma doença, né? mas a gente também, é, na, se a gente pensar ali na prevenção e promoção de saúde, né? vamos pensar na nossa estrutura de vida, né? é, nas alterações que a gente possa ter no dia a dia. Agora, vamos pensar também é, em algum acometimento que eu tenho na saúde que eu preciso de uma, uma atuação né, para a gente poder intervir é, nessa autonomia e independência, seja em adaptações no ambiente, seja nas é, readequações das atividades que a gente faz é, na nossa vida. Né, seja, vamos pensar, eu vou colocar aqui como a. A deputada Ana Paula colocou sobre as pessoas com autismo. Né? Eu quero colocar desde uma puericultura, né? uma colaboração, uma, um, um apoio à puericultura, que tanto vários profissionais podem estar ali junto, mas logo nos primeiros meses, acompanhando uma amamentação, por exemplo, o brincar, o desenvolvimento, a gente consegue é, perceber. As alterações na interação social, né, nas alterações no desenvolvimento, nas, nos processamentos é, que a gente recebe dos estímulos do mundo auditivo, né, os sensoriais no geral, a gente já consegue perceber. Então, é fundamental para uma intervenção precoce esse acompanhamento ali, dentro da unidade, na puericultura. Né, num cuidado preventivo mesmo é, a gente já consegue acompanhar é, fazer os primeiros passos da estimulação né, a gente consegue compartilhar com uma rede especializada o ser de pipa por exemplo né, para uma intervenção especializada que seja necessário tá? então eu quero deixar aqui a, a importância de a gente ter terapeuta profissional em todas as unidades de saúde né, intervindo diretamente é, na, na no, no equilíbrio e nas potências ali do, que o território traz junto aos, aos moradores daquela unidade os usuários, né, seja de uma forma preventiva e de promover saúde seja na reabilitação, tá bom? Muito obrigada maiara pelas suas colocações, esclarecimentos. Eu tenho certeza que não só os especialistas e profissionais aqui é, presentes conosco, como todos que nos acompanham através dos diversos canais de comunicação, conseguem também absorver e compreender bem a importância dessas duas categorias, especialmente terapia ocupacional. Obrigada, viu? Eu quero agora convidar é, para suas colocações a Renata Cardoso Ferreira Vaz, Coordenadora de Atenção à Saúde da Pessoa com Deficiência da Secretaria de Estado de Saúde. A Renata vai fazer uma... Uma apresentação, né, Renata? Vai trazer alguns dados. Então, vamos ter ele a apresentação de alguns slides. E se você precisar de um tempinho um pouco maior, tá, Renata? Você fica à vontade. Muito obrigada. É, agradecer mesmo a oportunidade. Realmente é um momento muito rico. Agradecer imensamente a deputada. Esse espaço. Isso é histórico, né? Dentro da fisioterapia. E é necessário, é importante, para as políticas públicas. Né? E é importante e, e é lindo ver esse auditório cheio de estudantes. Né? Nós somos todos seres políticos, esse é um espaço político. É, as políticas públicas precisam de, de, de. Os coletivos são feitos por indivíduos, então a gente precisa dessa participação e é, várias alegrias, né, de estar aqui hoje, né, principalmente dentro é, de um espaço de defesa dos direitos da mulher. Ao longo da vida a gente vai é, amealhando algumas bandeiras, né, e aí a defesa do direito da mulher, da pessoa com deficiência, a gente vai é, vai construindo essa personalidade ao longo da vida é, e aí eu gostaria né, trazendo aqui também essa visão de gestão de políticas públicas, né, que é um outro espaço é, de quem forma em algum curso da saúde pode atuar, né, desde que eu fazia o meu curso de fisioterapia essa parte de política pública de saúde sempre me interessou e eu tive a sorte de poder estar dentro desse espaço enquanto gestão. E não tem como falar de fisioterapia, falar de saúde, sem falar do SUS. Né? O SUS é um gigante e potente instrumento para fazer saúde pública. É, e dentro do SUS, a gente trabalha é, na estratégia de redes de atenção. Né, a rede ela precisa ser composta, ela precisa olhar o sujeito, o paciente com integralidade. Ele não é de um serviço, né? Como a colega terapeuta ocupacional Maiara disse, né? Do CERD, do PIPA, do ser ele não é de um serviço, ele é da rede. E a rede ela é estruturada com atenção primária média complexidade, atenção hospitalar, é, tudo precisa estar interligado, porque se o paciente está lá na atenção primária, ele precisa de um atendimento na atenção secundária, precisa existir um fluxo, os próprios profissionais eles precisam saber como fazer esses encaminhamentos, né? E essa rede ela precisa ser trabalhada. É, é, existem alguns estados no Brasil que onde a gente percebe que essa rede não não está tão integrada e esses buracos no atendimento, né, para alcance da integralidade do paciente, eles são muito, é, muito grandes e dentro de Minas Gerais a gente consegue observar que a gente tem conseguido trabalhar em rede e ter esses fluxos. É, e vou falar especificamente da média complexidade, mas lá, né, eu, eu sou coordenadora da, da atenção à saúde da pessoa com deficiência dentro do estado. É, a gente trabalha em rede, a rede de cuidados à pessoa com deficiência. Mas a gente faz a gestão especificamente dos serviços de média complexidade, o que, o que não nos é, exime da responsabilidade de trabalhar junto com a atenção primária, junto com a atenção hospitalar também. E a rede de cuidados à pessoa com deficiência, ela engloba é, a deficiência física, auditiva, visual e intelectual, e também as pessoas que fazem uso das bolsas de gastrostomia. É, essas pessoas também são consideradas pessoas com deficiência física. Ai, deixa eu... E aí trazendo um pouquinho assim, né, brevemente, do histórico dessa rede de cuidados. Até 2012 já existiam 266 serviços, mas eles eram fragmentados. Existia um serviço de reabilitação visual em Conselheiro Lafaiete, um serviço de reabilitação física em Janaúba, um serviço de reabilitação auditiva em Juiz de Fora. Mas esse financiamento por parte do Ministério e do Estado é, ele era fragmentado. A partir de 2012 esse financiamento ele começou a ser mais robusto. Né, tiveram portarias ministeriais e serviços puderam ser financiados com mais robustez a partir do momento que cria o SER, que é o Centro Especializado em Reabilitação. Dentro de um SER, sempre vai ter um, duas ou mais é, modalidades de reabilitação, ou intelectual e física, visual e auditivo, enfim, quaisquer combinações. Isso é Facilitou né, o, o incremento de, de terapias, de tecnologias dentro desses serviços. Então, de 2012 para cá, a rede de cuidados da pessoa com deficiência ganhou um grande fortalecimento né, a partir do momento que não é visto mais de forma fragmentada. E aí, em 2012, já, a Minas Gerais já publica a sua deliberação, também fazendo a rede de cuidados mineira, né, a deliberação 1272, que afasta daquela visão. De entrega de APM, entrega de cadeira de rodas, entrega de muleta. É, e aí a gente começa a trabalhar com a CIF, né? que é a Classificação Internacional de Funcionalidade, que não, não vê mais aquele, aquele indivíduo, aquele paciente, aquele usuário do SUS, como alguém que foi lá buscar uma OPM. Né? Ele é atendido por uma equipe multiprofissional, e aí imagino vocês como é rico. Né? Ter é, essa, essa possibilidade de trabalhar dentro de uma equipe multi e fazer essas trocas profissionais dentro de um serviço, e como o, o, o usuário vai ganhar né, no final. É, e aí eu trago um pouquinho do tamanho de Minas: né, são 14 macro-regiões, 89 micros, 853 municípios, é um dos maiores estados do país, o que traz maiores desafios enquanto gestão pública de saúde. É, e aí está uma lista dos nossos serviços, não vou lê-la, não é necessário, está em todos os canais, né, publicizado, mas são mais de 300 serviços só de reabilitação intelectual, são mais de 180 serviços no Estado. Reabilitação intelectual, ao qual está inserido o autismo, que né, é, é, tem de uma grande demanda. A abrangência dos serviços, né? a reabilitação intelectual ela é uma abrangência micro-regional, os demais serviços são de abrangência macro, até por uma questão de escala, de escopo, de ser possível, e até de ser possível a contratação de profissionais para compor esses serviços. Né? E, e já que estamos na, na média complexidade, né? a atenção primária é necessário que exista ali em todos os municípios, a média complexidade já é feita de uma maneira mais. É, parametrizada. A gente também tem o grupo condutor, e aí eu estou trazendo aqui algumas experiências, né, enquanto fisioterapeuta, que eu posso vivenciar dentro da gestão do SUS. Né, o grupo condutor, ele é composto pelo COSEMS, que é o Colegiado de Secretários Municipais de Saúde, Junto com a Secretaria Estadual de Saúde, o que enriquece as discussões acerca de todas as políticas públicas, porque, às vezes, lá no Estado, a gente pensa uma política, mas a gente precisa observar, através da, da, da perspectiva do Secretário Municipal de Saúde, se aquela política vai ser possível de ser incorporada. Então, é muito importante a presença do COSEMES junto a esse grupo condutor. É, temos as juntas reguladoras né, de, de Minas, é uma iniciativa mineira, outros estados não têm juntas reguladoras, então a gente fala com muito orgulho dessa iniciativa. A junta reguladora ela vai. É, o fluxo né, de atendimento, uma pessoa, de repente, precisa é, ter acesso o acesso que a gente vem falando aqui ao, ao longo da manhã né, é tão importante. Então, é, essa, é, a pessoa precisa de ter esse acesso, ela vai até a unidade básica de saúde, que é a porta de entrada de qualquer serviço. Leva sua documentação, a documentação é analisada pela junta reguladora, e a junta reguladora vai possibilitar esse acesso aos serviços de saúde. E ela é composta por um prof... dois profissionais da saúde, um da assistência social e um da educação. Na deliberação, na prática, a gente luta para fazer com que isso ainda seja uma realidade em todos os municípios que têm serviços. Outras pérolas mineiras que a gente tem muito orgulho. É o PIPA, que é o programa de intervenção precoce avançado. Mayara também citou o PIPA. É algum bebê né, recém-nascido com alguma perspectiva de atraso no seu desenvolvimento intelectual, ele é acompanhado pelo serviço, recebe né, ali um acompanhamento, é, avaliações são feitas periodicamente, e é identificado algum real atraso, ele já é inserido ali dentro do serviço para não perder as janelas de oportunidade. Né? A gente sabe que ao longo da infância essas janelas podem ser perdidas. Então, o PIPA também é uma iniciativa. Né, mineira e o Petan, né que é o programa de estadual de triagem auditiva neonatal é, também feito em recém-nascidos também é uma iniciativa é, precoce uma intervenção precoce né é feito uma triagem é o teste do, do ouvidinho e da orelhinha então conforme é, é identificado alguma falha também já é encaminhado para o tratamento mais precocemente possível é, aí são algumas ações mais recentes da coordenação, também não vou ler, está publicizado, mas é, a gente se orgulha muito por ter conseguido direcionar um recurso estadual para as OPMs né, é, físicas e auditivas. Eu não sei se, se já é do conhecimento de todo mundo essas relações de custo. Né, da tabela SUS, a tabela SUS é uma tabela que coloca ali o preço que a gente pode pagar pelas, pelos equipamentos e ela tá defasada há muitos anos, então a gente conseguiu é, um aporte financeiro estadual para complementar o federal, para que os nossos serviços consigam é, comprar a preço de mercado. Então, é, conforme a tabela estava sendo desvalorizada, existiu um, um... eu não tenho nem nome de tão ruim que é, mas os equipamentos padrão SUS, quer dizer... Se o SUS não consegue me pagar o que eu cobro, eu vou piorar a qualidade dessa, desse equipamento e aí eu consigo vender para o serviço público. E isso é uma coisa que a gente luta, a gente fala muito lá na coordenação. Gente, vamos pensar assim: é padrão SUS? Então tem que ser muito bom, tem que ser top. Vamos tirar, vamos perder essa, essa, essa percepção: ah, é SUS, então pode ser de qualquer maneira, não pode. Né? A gente precisa trabalhar. Então é um orgulho que a gente tem ter conseguido esse aporte para que os nossos serviços consigam comprar a preço de mercado tanto a físicas quanto a PMs oftalmológicas. É, e aí, né, prosseguindo com essas melhorias, publicamos em agosto uma nota. Em relação ao autismo, organizando os serviços né, para o gestor, a gente pensa que é, 853 municípios, né, os gestores de saúde municipais, por vezes, eles podem ficar é, um pouco perdidos. Ah, tem muito autismo no meu município, como que eu vou me organizar? Para onde eu vou encaminhar? Então, essa nota, a intenção é que o, o, o gestor municipal se organize para poder encaminhar essas crianças com autismo e aí nossos próximos passos né que é organizar a reabilitação intelectual que é a nossa é, é, nosso principal desafio né no momento ampliar o PIPA hoje ele é só para é, a, a reabilitação intelectual a gente pretende que ele seja para todas as reabilitações essa intervenção precoce qualificar o SASP o SASP são serviços de atenção à saúde da pessoa estomizada né, existem muitos no município também no, no, no estado como um todo são 54 serviços então é um outro olhar que a gente precisa ter fortalecer as juntas reguladoras como eu disse né, a gente tem a deliberação mas a gente ainda precisa trabalhar muito essa sensibilização com o gestor municipal porque depende da gestão municipal é, e por fim possibilitar a implantação do plano de ação. O plano de ação é um documento que a gente faz é, e encaminha para o Ministério da Saúde, é, indicando quais são os serviços que a gente ainda precisa ter em Minas para que o Ministério possa é, financiar. E aí, é, trazendo né, uma breve história aí do meu dia a dia, de como a gente trabalha lá na Secretaria, e é mais uma possibilidade né, para os estudantes de fisioterapia terem essa atuação também na gestão pública. A gente precisa ocupar todos os espaços, né? E é isso, obrigada. Muito obrigada, Renata, pelos dados, pela explanação desse atendimento aqui no estado de Minas Gerais. Eu queria só acrescentar, Renata, que recentemente, é, nas nossas votações aqui em plenário, nós também votamos um, um projeto de lei, inclusive do meu colega deputado, professor Cleiton, que inclui as pessoas com fibromialgia. Né, no hall aí das pessoas com deficiência então acredito que em breve estarão também inclusive nesse quadro né são é, pessoas também que demandam uma atenção especial tem é, necessidade de um atendimento especializado então obrigado pela sua contribuição queria registrar aqui a presença do meu colega deputado professor, é, grego da fundação né e aproveito deputada nessa sua na saudação a sua chegada aqui já passo a palavra para as suas considerações Bom dia. Bom dia. Ô, oh, público bom. Quero parabenizar minha colega, a deputada Ana Paula Siqueira, por essa iniciativa. Quero, na pessoa do nosso presidente, do CREFITO, o Anderson, cumprimentar todos que estão compondo a mesa. Registro a minha alegria estar ao lado da Ana Balsamão, que é representante do Crefito Jovem, e numa plateia maciçamente jovem. Nós temos mais de 150 pessoas presentes. Já fiz uma contagem aqui dinâmica, rápida. Vocês entendem o que é uma leitura dinâmica, então nós temos a contagem dinâmica também. E é uma presença muito significativa para um tema tão importante. É, quanto da fisioterapia e terapia ocupacional. Eu tenho um respeito muito grande por estas profissões por causa da minha vivência no dia a dia. Eu sou pai de um jovem hoje com 14 anos é, com deficiência. Ele tem síndrome de Down e desde os seus primeiros dias de vida a fisioterapia e a terapia ocupacional fazem parte do nosso cotidiano enquanto família. Eu, enquanto pai, ele, enquanto filho, da mãe, enquanto mãe, de todos os membros, enquanto família. Então, a gente percebe que sem essas duas profissões, o Dimitrios, hoje, ele no dia 17 desse mês, vai completar 15 anos e certamente ele não teria tido a desenvoltura. Não teria tido desenvolvimento que ele alcançou sem a contribuição destas duas importantes profissões. Estive prefeito da cidade de Muriaé, na Zona da Mata, não sei se tem alguém que conhece, e na oportunidade, o meu secretário adjunto de saúde, que me ajudou muito na gestão, também fisioterapeuta de profissão, amigo do Anderson, pessoa muito atuante nas pautas de vocês, ele professor, coordenador do curso de fisioterapia na Faminas Muriaé, e eu tive a oportunidade quando fui eleito deputado, convidá-lo para ser o meu chefe de gabinete. No Gabinete Regional de Muriaé. Então, é, eu vivo muito no meu cotidiano as demandas, as dificuldades, os anseios que vocês vivem nessas duas profissões, da fisioterapia e da terapia também. Corroboro, eu faço aqui parte da Comissão de Saúde da Assembleia e. Juntamente com a Ana Paula Siqueira e os demais colegas, nós queremos ser porta-vozes de vocês nessas demandas. E esse ano eu tive a felicidade de propor um projeto de lei de número 8 de 2023 para a instituição do Dia Estadual do Fisioterapeuta e Do Terapeuta Ocupacional. Para trazer. Para uma data do nosso calendário estadual, um, um dia para termos uma atenção muito mais voltada para essas duas profissões. E eu trago para vocês uma satisfação muito grande. Quando a gente propõe a criação de um dia estadual para se comemorar, reverenciar, valorizar alguma profissão, a Assembleia, ela abre no seu portal uma consulta pública, até para perceber qual é a opinião do cidadão e da cidadã mineiros. E por incrível que pareça, algo muito gratificante, Anderson e todos presentes. A consulta pública que teve maior participação nesta casa foi a consulta pública é referente à criação e instituição do Dia Estadual do Fisioterapeuta e do Terapeuta Ocupacional. Mérito de todos que participaram. Quero também, de maneira assim, muito singela, e já partindo para a conclusão da minha fala, Cumprimentar os assessores de relações institucionais do Crefito, a Ana Melo e o Hugo, que sempre estão presentes aqui nessa casa, sendo interlocutores de vocês junto aos deputados e deputadas. Vocês estão muito bem representados por eles aqui nessa casa. Eles são persistentes, eles são insistentes, e eles são como água mole em pedra dura. É, eles creem que tudo é possível. Isso é importante aqui. A gente não pode desanimar, é, a gente precisa avançar. O próximo passo agora, para a gente avançar na instituição do Dia Estadual do Fisioterapeuta e do Terapeuta Ocupacional, é passar pela Comissão de Constituição e Justiça, posteriormente pela Consti Comissão de Saúde, da qual eu faço parte, e em seguida vai a votação. No plenário. É, parabéns, conta aqui conosco e uma boa audiência. E que não fiquemos apenas na teoria, mas que a gente dê passos concretos para avançarmos nessa pauta tão importante. Muito obrigado pela atenção de todos. Eu não poder, vou poder ficar até o final, tá, deputada Ana Paula? Eu tenho um compromisso daqui a pouco na cidade, logo aqui pertinho, em Uberaba, e eu já preciso. E, eu preciso me deslocar para o aeroporto para participar de uma audiência pública lá hoje às 19 horas. Obrigado pela compreensão, mas não poderia estar com vocês. Ficando com Deus. Obrigado. Muito obrigada, deputado Grego. É importante a participação né, gente? dos colegas deputados. Essa casa é uma casa composta com 77 é, parlamentares e pena poder não, não poder contar com a presença aqui até o final para que possamos fazer também conjuntamente os encaminhamentos, mas já faço aqui minha manifestação de pronto, deputados, vai contar com o meu voto sim, né, no projeto aí, a gente inclusive falou aqui um pouquinho antes. É, do dia 13, da importância do dia 13, né, que é o dia nacional, então nós vamos trabalhar para que o dia 13 também seja o dia é, estadual do fisioterapeuta e do terapeuta ocupacional. Vai contar com o meu voto, sim, e com minhas manifestações, e aí é, peitear junto aos demais colegas que a gente possa demarcar essa data aqui no âmbito do nosso estado. Muito obrigada também pela, pela presença. Eu vou passar agora a palavra para ela que está aqui representando né, as alunas e os alunos do curso. De eh, fisioterapia, né, Ana? Cadê a Ana? Do lado de cá. Você é fisioterapia, né? É, eu sou aluna de fisioterapia. Fisioterapia, a Ana Balsamão Vaz. Fique à vontade, Ana. Obrigada. Então, bom dia a todos. Deputada Ana Paula, muito obrigada pela oportunidade de estar dando voz aqui aos estudantes, aos alunos da graduação. É, muito obrigada, Anderson, pela criação do Crefito Jovem também. Anderson, senão nada disso seria possível. E é muito bom. É, a gente contar com a participação dos alunos. Então, pessoal, muito obrigada pela participação de vocês. A gente realmente ganha força estando todos aqui. Então, muito obrigada. E uma questão que eu queria trazer aqui é a questão de que apenas um fisioterapeuta ele é responsável por dois centros de unidade de saúde. E isso né, acaba limitando a execução da fisioterapia, da terapia ocupacional, de uma forma como nós desejamos fazer, né, da forma como é esperado, da forma como nós queremos fornecer esse atendimento para o nosso paciente. Então, queria trazer isso. E isso foi uma coisa observada também, não só pelos profissionais, mas também pelos estudantes, porque na Faculdade de Ciências Médicas nós, nós temos uma matéria que se chama prática de saúde coletiva em que nós fazemos visitas às unidades básicas de saúde e nós fazemos os acompanhamentos por dez semanas e uma frase que me marcou muito é, feita pelo fisioterapeuta que a gente trouxe esse questionamento né a gente falou poxa como é que vocês conseguem né tipo com esse público tão grande com esse número tão grande de pacientes atender e fazer um atendimento de qualidade né e aí ele foi me falar do seguinte, Ana: a gente faz é, por poucos o que a gente não pode fazer por muitos. Mas quando se trata de uma questão de saúde que está diretamente ligada à limitação, à restrição de seres humanos, de pacientes, né, acho que esse ditado popular não poderia ser aplicado, né, ou pelo menos não deveria ser aplicado. Então acho que isso é uma pauta que deveria ser discutida. Então é isso. Muito obrigada. Muito obrigada, Ana. De fato, não, né, não cabe nos olharmos de fazermos para poucos e que muitos e que todos têm direito. Isso. Né? Por isso, eu insisto que a gente precisa trabalhar para fortalecer o acesso é, da nossa população àquilo que é direito de cada uma e de cada um de nós. Muito obrigada pela sua presença aqui conosco. Agora, eu vou passar a palavra para Simone. Simone Costa de Almeida, coordenadora do colegiado do curso de graduação de terapia ocupacional da UFMG. É, bom dia, cumprimento a composição dessa mesa, em especial a deputada Ana Paula Siqueira e ao público presente. É, como coordenadora do colegiado de graduação do curso de terapia ocupacional da UFMG, agradeço o convite ao CREFITO e endosso a pauta de destacar a importância da atuação dos profissionais, terapeutas ocupacionais e fisioterapeutas ratifico também o pleito de ampliação, né, a abertura dos cursos de terapia ocupacional no estado, com a expectativa de que sejam cursos que prezem por uma formação qualificada e que venham contribuir sobremaneira com a sociedade. Informo aos presentes que em 2024 o curso de terapia ocupacional da UFMG vai celebrar 45 anos de existência, né? Isso aí. E eu antecipo meus votos, né, desejosa de vida longa, né, ao curso, ao nosso curso, a gente tem também em Minas, na UFTM, o curso de terapia ocupacional, e, né, talvez venhamos contar com esses que estão aí na pauta, né. Eu quero também esclarecer que temos dois programas de pós-graduação sediados na Escola de Educação Física, Fisioterapia e Terapia Ocupacional, é, com relevante contribuição científica para o campo da saúde. Né, nessa mesa mesmo, a gente tem uma mestranda, uma que já né, se qualificou, tem uma mestranda, a Álida também, que é do Crefito, está é, conosco lá no, na pós-graduação. Bom, então, a exposição da colega Maiara que eu tive a oportunidade de conhecer aqui hoje, encontrar, né, ilustrou a importância da terapia ocupacional, ela dimensionou a nossa atuação de forma a beneficiar. Né, como que a atuação, a intervenção do terapeuta ocupacional, beneficia o sujeito na lida com o seu cotidiano, né, Mayara? É, anteriormente, também a própria deputada Ana Paula Siqueira é, destacou a nossa intervenção e do colega fisioterapeuta junto ao, ao público, né, as crianças que têm TEA. Né, então, de fato, estamos sendo muito convocados né, para atuar. E, então, lidando com a prevenção ou diante de condições de saúde que acometem a realização da rotina das pessoas. A atuação do terapeuta ocupacional tem importância fundamental. Né? Acho que foi o tom aqui é, desse encontro. E, então, concluo agradecendo a oportunidade de saudar né, a, o trabalho do terapeuta ocupacional e do fisioterapeuta no SUS. É isso aí, obrigada. Muito obrigada, Simone, pela presença, pela contribuição. É, aqui pelo né o acumulado também dessa vivência é, na Universidade Federal de Minas Gerais e também essa força que a gente ganha de ter também né a sua é, seu desejo também de ampliação do curso para a Universidade do Estado nós vamos acompanhar aqui monitorar e certamente havendo oportunidade para outros debates talvez uma né especificidade aqui do diálogo com a Universidade nós acionaremos para poder somar mais força aqui conosco tá muito obrigado pela pela presença bom é, então concluímos aqui a explanação da, da nossa mesa e eu quero convidar as três pessoas que se inscreveram para fazer uso agora da, da palavra para a gente também juntar aqui no acumulado das nossas é, da nossa escuta. Quero registrar aqui a presença da Álida Andrade, que é diretora tesoureira do Crefito, que é a Álida. Seja bem-vinda, viu Álida? É a mulher do dinheiro, viu gente? Da <laughs> <That> is... <laughs> Muito bem, espertinha, né? Tem a tesoura na mão. E aí nós vamos então convidar agora. Pode fazer uso da. Cadê a Flávia? Flávia Cardoso. Flávia, vamos vamos ali a tribuna? Pode ficar à vontade, tá? Flávia Cardoso, coordenadora do curso de fisioterapia da Faculdade de Ciências Médicas. Oi, gente. Bom dia. É, primeiro, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui, agradecer aos alunos da Faculdade de Ciências Médicas que vieram e é, que corroboram com a, o nosso pensamento de lutar por melhorias da nossa classe. Queria agradecer também a participação da Ana Vaz e eu acho que é isso que deixa os professores, coordenadores, cada vez mais orgulhosos e cada vez com mais certeza de que a gente está no caminho certo. Nós estamos aqui para formar. Profissionais melhores, mais fortes, mais conscientes do que a classe que nós temos hoje. Eu queria só fazer um, um depoimento é, com relação ao que o Max falou. Né? Eu também sou fisioterapeuta intensivista, também estive no enfrentamento contra a pandemia da Covid na linha de frente. E o que a gente tem que ter em mente é que não é importante apenas salvar vidas, nós temos que pensar na qualidade da sobrevida. Nós temos que pensar como que a gente vai entregar esse indivíduo de volta para a sociedade. Como que ele vai poder ser é, reintegrado novamente na família, no trabalho. E esse é um papel do fisioterapeuta. Então, a presença de um fisioterapeuta 24 horas dentro de uma unidade de terapia intensiva garante redução de falha de estubação, garante melhora da velocidade de marcha no dia da alta hospitalar, garante melhora da independência funcional. Então, é um pedido realmente que seja levado e votado para a obrigatoriedade do fisioterapeuta 24 horas dentro das unidades de terapia intensiva. E queria agradecer também as palavras da, da é, Renata, desculpa, a última foi Renata, né? Não, a você. Renata. Desculpa. Renata Cardoso. É sobre falar que vamos tornar ideal, vamos tornar real o SUS ideal. E para isso é preciso... O fisioterapeuta dentro da unidade de terapia intensiva, 24 horas por dia. Obrigada. Obrigada, Flávia. E eu quero convidar agora o estudante de fisioterapia da UFMG, Antônio Vitor Rezende Fonseca. E já peço a poder posicionar aqui também para a fala depois do Antônio a Fabiane Oliveira. Bom, bom dia a todos. É, me chamo Antônio Vitor, é, me candidato até agora para fisioterapia no UFMG. Minha primeira palestra dentro do Crefito e <laughs> A minha pergunta é o seguinte: como eu sou estudante agora de fisioterapia e também de educação física, concomitantemente, eu queria saber como a, o seu Crefito tem alguma política pública para que sabemos que existem profissionais que, apesar da formação, atuam eventualmente com base em achismos e sem base teórica fundamentada no campo científico. Eu queria saber qual é a opinião do Crefito sobre essa situação e, conforme essa resposta, se há alguma intervenção ou atuação do Conselho quanto a isso. Jóia Antônio, obrigada. Eu vou deixar para a resposta ser feita daqui a um pouquinho, nós vamos escutar primeiro a sua colega, que nas considerações finais, o Crefito responde, pode ser? Tranquilo, obrigado. Então tá, obrigada a você, viu? Vamos para Antônio, gente. Agora nós vamos ouvir a estudante de fisioterapia da Faculdade de Ciências Médicas de Minas Gerais, Fabiane Oliveira Frade. Bom dia a todos. Muito obrigada, mesa. Obrigada, deputada. Obrigada, doutor Anderson. Obrigada também pela participação de cada um dos alunos. Eu sou estudante de fisioterapia da Faculdade de Ciências Médicas e também sou representante, junto com a Ana, do CREFITO. Mas eu gostaria de falar aqui como aluna né, da Faculdade de Ciências Médicas. É, eu acredito muito que essa questão da saúde pública para fisioterapia é um ponto muito importante. A Ana estava comentando sobre o posto de saúde, né, sobre a unidade de saúde. E lá a gente vê o quanto que é difícil para o fisioterapeuta fazer um atendimento de qualidade, porque ele tem milhares de pessoas para atender em um tempo muito curto, um tempo de 30 minutos, né? O que que nós, a gente tem que se virar para conseguir atender um paciente, né? Porque o paciente ele precisa ser acolhido, ele precisa ser escutado. Nós temos que entender a demanda dele, porque nenhuma doença tem uma é linear, né? É só biológico, tem uma questão biopsicossocial. Então, ele precisa ser escutado, ele precisa ser atendido. E, como vocês estavam comentando também né, nessa questão, o melhor a se fazer para esses pacientes é pensar muito em questão da prevenção. Né? Então, se você tem um fisioterapeuta que está sobrecarregado no posto de saúde, que não consegue fazer um atendimento bem realizado, muitas vezes isso vai levar para uma atenção terciária, que às vezes não era necessário. Por exemplo, o idoso. Né? Muitas questões do idoso, que às vezes ele vai para a internação, é porque ele tem uma fraqueza e vai levar à queda. Se no posto de saúde o profissional fisioterapeuta tem a oportunidade, por exemplo, de fazer um grupo de prevenção de quedas, quantos idosos eu vou impedir que tenha quedas, que seja internado no, no, numa atenção é, terciária e possa levar a óbito, né? Que a gente sabe dessa evolução do idoso, então é muito importante a gente ter esse cuidado e ter essa atenção para esses profissionais, para que eles possam fazer um trabalho bem feito, né, bem realizado, e também para que esses pacientes possam ser acolhidos da forma como devem, né? Assim como a doutora Flávia falou, qual, como é importante a necessidade, a pandemia ressaltou muito isso dessa necessidade do profissional é, respiratório, né, na. na... Nos hospitais, assim como de, demais outras áreas da fisioterapia, que precisam desse apoio, que precisam desse, é, dessa visibilidade. Então, nós todos contamos muito com vocês, né, é, que estão nesse meio político, para dar força e para nos dar esse poder de realmente poder a, a atender as pessoas com qualidade. Muito obrigada. Muito obrigada, Fabiane. Nós vamos convidar agora a Edilene, enquanto a Edilene vai. Vai se aproximando aqui, Fabiana, e registrar que também nós estamos agora no mês de outubro, que é o mês também que a gente tira para refletir e jogar um pouco mais é, de luz sobre a pessoa idosa. Né? Primeiro de outubro é o dia da pessoa idosa, e nós temos uma população de idosos que cresce no Brasil, cresce muito rápido. O estudo do IBGE nos mostra que em 2031, a partir de 2031, a população idosa no Brasil vai ser maior que a soma de crianças e adolescentes. Então, pensar nas políticas, nos serviços, no atendimento à pessoa idosa, é a gente pensar na próxima geração. Eu não vou estar lá ainda, não, está em 2031, serei idosa ainda não, mas a gente tem que se preocupar com essa população, e ontem eu estava num encontro super interessante das instituições de longa permanência realizada pelo Instituto Galo. Foi até na, na minha casa, viu, gente, na Arena do Galo, muito bonito lá. E refletindo, inclusive, sobre isso: né? o quanto é importante na política de idosos somar frente com é, os serviços múltiplos de profissionais, né? fisioterapeutas, assistentes sociais, aí também os cuidadores, cuidadoras de idosos, a medicina, a enfermagem, para que a gente consiga dar a essa população dignidade, né? elas que nos antecederam e que promoveram o nosso estado aqui na sociedade. Parabéns, viu? Vamos ouvir agora a Edlene Isadora da Silva, é, né? da fisioterapia do NASF. É, bom dia a todos. Eu tive que ter muita coragem, porque a gente fica com vergonha, né, gente? Mas eu acho que é a oportunidade que a gente tem para poder falar e colocar para fora, realmente, todas as nossas angústias enquanto profissional. Eu atuei na área, na, como fisioterapeuta, já estou formada há muitos, muitos anos, e atuei sempre na... Privada, né? Fisioterapia, é, não no SUS. E hoje eu atuo no SUS. E a aluna Ana, né? Ela trouxe uma, uma realidade que realmente traz muita angústia para a gente, não só para mim. Ontem, inclusive, a gente estava discutindo isso sobre a quantidade, a nossa demanda, o tamanho da nossa demanda. E a gente não tem condição, a gente fica muito angustiado, mas a gente. Faz de tudo, né? a Dani sabe bem disso. A gente tem os grupos que são super importantes a visita domiciliar, o atendimento individual mas a gente percebe que, mesmo a gente querendo fazer mais, não tem condição. Hoje, a maioria dos profissionais tem 20 horas para distribuir em dois postos de saúde então, 10 horas semanais para cada posto e a demanda é gigante gigante, gigante. Então é, eu já vi muitas articulações, né, discussões, é, inclusive muito legal assim, da parte do crefito, trazer isso. Parabéns, né, a gente vê a, a diferença e o tanto que tem crescido é, nas questões particulares né, nos atendimentos particulares. Eu como profissional agora também do SUS, eu preciso perguntar né, e ver se tem políticas é, para que possa ajudar tanto, nessa questão da demanda no, na quantidade de profissionais que hoje atuam a gente teve um concurso agora vários foram chamados né é, mas a gente percebe que foi muito mais para substituição de contratos do que para é, novos funcionários novos fisioterapeutas atuantes então eu como profissional e essa angústia que não com certeza não toma somente a mim é, a gente precisa entender e de repente pedir é, se existem algumas políticas para que possa mudar isso, tanto a quantidade, né, o RH da é, do número que hoje tem, inclusive para a TO também, né, e também se existe alguma política, alguma outra é, se a gente pode elaborar, conversar. Eu vejo que a Daniela né está bem atuante também, né, é sobre a, talvez mudar um pouco o cenário, porque a gestão da dor tem várias formas, né, de ser é, elaborada. Então talvez essas 20 horas ser diferenciadas, aumentar a quantidade de horas, é o que, que tem feito, o que, que pode ser feito, ou a gente discutir a respeito disso. Porque, realmente, é, é uma angústia que, tra, que é, o profissional leva mesmo. Porque, se a gente está no SUS, eu, pelo menos, eu amo o que eu faço. Mas é muito triste a gente não conseguir ter, atender uma demanda e a gente fazer uma agenda hoje para dezembro. É, é muito triste isso. Então é, quantos profissionais deixam de ser atendidos? E é a porta de entrada, né? Então, é, como já foi muito bem dito aqui, sobre a importância dessa porta de entrada e essa atenção primária. Tá bom? Obrigada. Que bom, Edilene, você teve coragem de subir ali a tribuna para trazer esses questionamentos tão importantes, inquietantes, né? E a nossa. Tarefa aqui também é sempre é, aproveitar né, esse tempo, essa oportunidade para a gente poder balançar as árvores aqui fazer os frutos cair a favor da nossa população. Gente, eu vou passar aqui agora para as considerações finais da mesa. E aí tem, tem a pergunta feita diretamente aqui ao Crefito, tem a questão aqui né, da ampliação desse atendimento também, outras pessoas aqui da mesa podem responder. Eu vou passar aqui para que a gente possa também já ir fazendo aí a conclusão dos nossos trabalhos. Bom, achei perfeito essa manhã né, de discussão. Como eu disse, algumas políticas já existem, nós precisamos trabalhar para implementá-las. Conversei com a deputada Ana Paula aqui, falei assim, quem sabe é, este mês de outubro, no um dia que comemoramos fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais, nosso dia, e no futuro, com o dia estadual, seja um mutirão para colocar e tirar... É, das comissões e, e, e do plenário, todos os projetos que a gente acompanha e monitora. Inclusive lembrei a ela de um projeto que precisa ir à votação é, em plenário, que é para a inclusão de fisioterapeutas nas maternidades. Ele foi é, adormecido na última legislatura, já foi desarquivado. E a gente também tem trabalhado isso né, é, para que eles andem. Então, acho que é importante os alunos saberem, os profissionais, de que nos bastidores existe um trabalho gigante. Eu estou aqui entre a cruz e a espada, né, não queria estar em para Brasil, mas, ao mesmo tempo, é de uma importância gigante. Né? A Ana Paula sabe o peso que isso tem, é, a pauta que eu tenho, a agenda com quem tem, enfim. É, respondendo diretamente, acho que assim, olha, a gente vem amadurecendo a fisioterapia, ela. Hoje ela realmente tem bases sólidas, científicas. É, nós temos guidelines, publicações e um hall de procedimentos estabelecidos no referencial brasileiro de procedimentos fisioterapêuticos e uma previsão no Código de Ética e Deontologia em Fisioterapia de que a atuação à margem da norma ela é considerada é, antiética e passível de responder a processo ético disciplinar. Então o Conselho ele atua. Uma das principais funções finalísticas deles é um tribunal regional de ética. Né? Então, como presidente do Conselho, sou presidente do Tribunal é, de Ética do Estado. E esses processos correm sob sigilo, então muitas vezes não tomam conhecimento dos profissionais, mas ao longo né, é, dos mandatos que estou à frente do Conselho, já foram mais de 4.500 processos éticos disciplinares, de simples infrações éticas a crimes no exercício profissional. Né? Então. É, a gente acompanha e o controle ético-social dessa, dessas profissões é feito de forma muito rigorosa. Por isso, aquela PEC colocava em risco a defesa das prerrogativas dos bons profissionais, porque em que pese a associação defender é, a, a parte cultural e científica, quem defende as prerrogativas dos profissionais e tem capilaridade, competência legal, são os conselhos. Então, a gente tem sim uma atuação. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem orientado, capacitado a classificação brasileira de diagnóstico fisioterapêutico. Ela veio para é, reforçar a nossa prerrogativa em firmar o um diagnóstico. Nós temos é, reunido com a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, Secretaria de Estado de Saúde, algum, algumas instâncias, inclusive do Ministério da Saúde, para incluir a classificação nos programas, nos softwares né, é, que são utilizados pela rede. Daniel, Daniel, é, Renata, depois a gente pode até conversar sobre isso. Né, a FEMIG licitou o Tazi, por exemplo, né, para que a gente possa é, dar aos fisioterapeutas a possibilidade de lançar de forma padronizada o diagnóstico. E isso cerca muito a, o uso de testes e escalas é, padronizados. E para que isso seja feito da forma mais fidedigna possível, nós temos rodado o Estado inteiro e capacitado os profissionais em. Ferramentas de avaliação, tá bom? Obrigada, Anderson. Vou abrir uma, uma exceção aqui rapidinho para o Gabriel Santos Sena, estudante da Faculdade Ayanguera, possa também trazer sua contribuição. Gabriel, não vou é, limitar aqui a participação de vocês jovens, não, porque é muito importante para a gente. Tá? Então, antes de passar a palavra aos outros aqui, deixar o Gabriel trazer sua questão. Bom dia a todos, Deus abençoe a manhã de todos. Quero agradecer a oportunidade, cumprimentar todos os mesários. Saiba que é uma honra para todos nós, para mim que está aqui representando a nossa faculdade. E desde os nossos primeiros dias da faculdade de Anhanguera, os nossos professores eles sempre alertaram a gente sobre a importância da politização. Da gente buscar mais informações e estar inserido juntamente com a política, a fisioterapia, que andam sempre lado a lado. E vendo o conselho hoje cheio, esse local cheio de pessoas, estudantes, profissionais do futuro, inclusive desejo a todos boa sorte na carreira, uma carreira de sucesso. E eu só tenho a dizer que e desejo boas energias para a fisioterapia, que ela venha continuar com força, sabedoria todos os conselhos e os mesários, que Deus possa conceder a você sabedoria para guiar os nossos novos profissionais. E é isso, força fisioterapia. Muito bom, Gabriel. Muito bom, obrigada. E seguimos juntos, viu? E juntas também. Para a pergunta que a mesa, alguém mais gostaria de fazer? Acho que a vontade. Bom, é, fico muito feliz de te ouvir aqui em cima, viu Edilene? É, não só para um foco do fisioterapeuta na atenção primária, mas para um foco do, do, do NASF, né, que é o núcleo ampliado à saúde da família. Então, o NASF e o fisioterapeuta dentro do NASF amplia o cuidado em saúde, né? Então, a gente tem que ter coragem mesmo, né? Então, obrigada pela sua fala. Né? Então, auxiliando na resposta, eu, eu acredito que o primeiro passo para que a gente consiga ampliar esse RH, ampliar as ofertas com pessoas e profissionais qualificados, porque também não é só ampliar o RH. Né? Trabalhar na PS é difícil, é complexo, é amplo. Né? Então, o fisioterapeuta que entra, ele precisa estar qualificado para aquilo. Né? A gente tem muita evidência. Como o doutor Anderson muito bem disse, a fisioterapia. É é muito avançada na, na, na área científica, né? A gente tem é, o Brazilian Journal of Physical Therapy, que é um, uma das melhores revistas de fisioterapia do mundo, né? No Brasil, então a gente tem muita coisa evidenciada, a gente tem muito estudo que fala do fisio na PS fora do Brasil, mas aqui no Brasil não tem tanto, a gente tem discutido muito isso, né? Então eu acredito que, primeiramente, o fisioterapeuta precisa ser visto o fisioterapeuta da APS precisa ser visto, visto pelos gestores, porque as pessoas, a comunidade já reconhece isso. A gente sabe, né? Quem trabalha na área sabe disso. Os gestores precisam ver mais, dar mais espaço de fala para os profissionais da ponta, né, para quem está atuante lá. E, e aí sim, né, junto com os nossos colegas aqui, né, que que muito obrigado inclusive por essa oportunidade a todos. É, construirmos né, um, um espaço garantido, né, porque a necessidade a gente já sabe que tem. Né, então, a gente quer garantir o espaço e, e aí sim né, trabalhar com mais qualidade, com um pouquinho mais de tempo, né, porque a gente faz milagre mesmo. Né? Mas é importante isso. Então, muito obrigada. Viu, pela sua fala. Obrigada a todos. Um dia inesquecível. Obrigada, Daniela. Mais alguém gostaria de fazer uso da palavra? Deputado, deixa eu só encerrar a minha fala. Prometo que não vou demorar, viu, Anderson? <laughs> Bom, é, é. Pois é. Pessoal, eu me sinto vivo na profissão, tendo este movimento aqui. Eu acredito que é, a gente conseguiu plantar a semente no coração de vocês e não deixem isso morrer. Não deixem esse essa vontade de fazer é política da profissão, independente de partido A, partido B, partido C. Nosso partido é a fisioterapia. E citando o nosso presidente, na fisioterapia não há espaço para fisioterapeuta medíocre. Isso me marcou numa fala de um vídeo. Eu acho que nós, em movimentos como este, nós reafirmamos que nós não queremos ser medíocres. Então contem com a Associação Mineira de Fisioterapeutas, contem com a Associação Mineira, a Associação das Entidades de Classe das Especialidades, contem com o Crefito, Deputada. Muito obrigada pelo espaço. Contem conosco. A fisioterapia está viva. Obrigada, Max. Muito bom. Renata. Eu acho que a pergunta dela não foi tão específica, nem né, em relação à atenção primária, ou média complexidade. Mas, dentro da média complexidade, é, essa, essa questão do acesso, essa questão de número de atendimentos por profissional, ela é um pouco mais controlada do que dentro da atenção primária, é, embora o fato de ser controlada não impede a angústia de ver uma fila de espera imensa. Né? Eu estou aqui atendendo o número possível de ser atendido, mas eu estou ali vendo uma fila de espera gigante que também me dá muita angústia. E o que a gente tem tentado, né, o que a gente tem trabalhado é, lá dentro da coordenação é fazer esses estudos para entender onde essas filas de espera estão maiores e pleitear novos serviços para facilitar esse acesso e aí drenar essa fila. Né, da, da melhor forma possível. Muito bem. Bom, componentes da mesa, mais alguém? Sim. É, eu gostaria muito de agradecer, né, eu por estar aqui representando um pouco dessa fisioterapia jovem, né? Vocês são o futuro aí da nossa profissão, então eu espero que essa sementinha que a gente plantou hoje em vocês, vocês levem isso para sua vida profissional, né, acadêmicos do nono, do décimo, do primeiro período e outros acadêmicos aqui. Então é isso, né. A gente tem voz, essa é a nossa casa. A gente tem que trazer, né, a nossas nossas aflições, né, e poder discutir isso. A gente tem esse poder, tá? Agradeço muito aqui, né, a palavra, poder estar aqui com vocês e é isso. Tá bom, muito obrigada. <laughs> Muito obrigada. Finalizando, então, gente, os trabalhos da nossa manhã, eu queria só destacar aqui. Eu falei mais cedo sobre um requerimento de minha autoria, fazendo aqui, juntamente com a Universidade do Estado de Minas Gerais, o pedido de providências para a abertura do curso de graduação de terapia ocupacional em suas unidades. Nós estamos falando do requerimento 3.947 de 2023, de 29 de setembro. E eu queria aqui também fazer a leitura. De alguns requerimentos que nós estamos retirando aqui dessa nossa audiência, ser encaminhado para diversos órgãos, e também registrar que a aprovação desse requerimento se dará na próxima reunião ordinária da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, para que possa é, seguir na sua tramitação em função de ausência de quórum de deputados. Estamos aqui requerendo que seja encaminhado à Agência Nacional de Vigilância Sanitária (Anvisa) um pedidos de providência para alterar o inciso 4 quarto do artigo 14 da Resolução 7 de 24 de fevereiro de 2010, que dispõe sobre os requisitos mínimos para o funcionamento de unidades de terapia inclusiva intensiva, desculpa, e da outras providências, de forma a ampliar a presença do fisioterapeuta nessas unidades para 24 horas diárias de sua atuação. Estamos é, requerendo também à Secretaria de Estado de Saúde pedidos de providência para a adoção de medidas que atenda o previsto na Lei 23.789, de 2021, que recomenda a presença de profissional fisioterapeuta nas unidades de terapia intensiva é, localizadas no Estado para 24 horas por dia. Estamos também requerendo. É, que seja formulado votos de congratulação com o colegiado do curso de terapia ocupacional da UFMG pela importante contribuição para a saúde pública ao longo dos 44 anos de existência do curso de terapia ocupacional da UFMG. Juntamente com esses requerimentos, muito em breve, nós estaremos protocolando também um projeto de lei pedindo a alteração da Lei 23.000... Deixa eu só ler a lei aqui, gente. Lei 23.789 de 2021, que traz como recomendação a inclusão dos fisioterapeutas nas unidades de tratamento intensivo. Nós vamos aqui fazer um projeto pedindo a alteração dessa lei para que não seja recomendada e que sim, que seja obrigado a ter esses profissionais. É, bom, cumprida então a finalidade desta audiência, eu agradeço muito a presença de cada uma. Sim, a presença de cada uma aqui conosco, é, do CREFITO, de todas as instituições aqui representadas, de todos os profissionais. Dizer que vocês podem contar com o nosso mandato aqui na casa, em defesa e pelo fortalecimento da fisioterapia, da terapia ocupacional. Tá? Contem sempre conosco, estamos abertos aqui para outros debates também que julgarem é, importantes e necessários para a nossa população, para o estado de Minas Gerais queria muito agradecer, dizer a todos que essa audiência ela fica gravada na íntegra e pode ser consultada posteriormente por vocês. Então é só entrar na data dessa audiência, horário marcado no site da Assembleia e vocês podem acompanhar tudo o que aconteceu aqui, toda essa nossa gravação, tá bom? Antes de finalizar, quero só dar um aviso aqui: nossa nossa auditoria aqui está repleto, né? Muito importante a participação de vocês. É, da juventude, dos futuros profissionais. Então, logo que encerrarmos aqui, eu vou convidar a mesa para a gente poder se posicionar aqui embaixo e fazermos um registro, considerando aqui a presença de todos e todas. Tá? Cumprida a finalidade da reunião, ah, só antes da finalização, tem ali. Cláudia Estefânia e Hélia Brito estão eh, ali com o material que fica à disposição de vocês quem quiser conhecer um pouco mais da minha atuação aqui na casa é um material de prestação de contas do nosso primeiro semestre no nosso quinto ano de atuação aqui na casa então quem quiser pode levar para poder ler conhecer um pouquinho mais e depois vocês podem seguir os nossos trabalhos aí nas redes sociais e também aproveitar a oportunidade para somar aí nas, nos demais debates que a gente faz aqui a favor da política pública no estado de Minas Gerais tá? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença é, das parlamentares, dos parlamentares, dos convidados e convidadas, do público presente. Agradeço muito a equipe técnica da casa, do, da minha assessoria de gabinete, convoco os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavatura da ata e encerro os trabalhos. Muito obrigada.